galera, belezinha com vocês? Aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiutes. E bom, galera, hoje nós vamos jogar aqui um Roblox na companhia do agente. Fala aí, agente. Fala, galera, agente player na área, e vamos jogar esse negócio muito louco aqui. Vamos jogar esse escape do McDonald's. Me vende uma batata aí, por gentileza. Comi. Bom, galera, a gente vai ter aqui que escapar do McDonald's, né? Mapinha tradicional aqui do Roblox, escapando de alguma coisa. E vamos ver se a gente vai conseguir, hein, agente. São desastres, já vou alertando aí. Olha a cara desse carinha. Por favor, pra gente escapar do McDonald's rápido. Olha só. Ah, tá, pensei que era player. Não. Nossa, já tem umas batatas aqui mergulhadas no óleo. Bem delícia. Tipo, ha? Olha só eu. Eu tô aqui glorificando a batata. Ah, eu não posso te empurrar, mas se eu tentar... Ah, caí. Mas pode se eu tentar não. Te passar, eu caio. É verdade. Caraca. Consegui. Já tô aqui no primeiro checkpoint. Eu... Padinha, não vai na fé aí. Eu consigo. Não, um dia. Tem que esperar. Que trabalho em grupo. Trabalho grupal. Tem paciência aí. Tem tempo. Vambora. Tenho, então. Relaxa. Essa é a parte mais fácil. Você não viu nada ainda. Conseguiu. É muito tenso esse negócio aqui. Caraca, que a gente vai ter que passar esses quadradinhos aqui. Vai. E tem que cuidar. Ó. Oh. Que isso? É ketchup e mostarda? É, não tem maionese, então não vale. É. Consegui! Quase que eu pisei ele também, no final. Também, estamos aqui no checkpoint. Isso aqui é o quê? Gelo? Parece que é gelo, né? É um refrigerante gelo, muito louco ali. Gelo. Estamos... Caraca, quase caí. Estamos aqui no gelinho da Coca-Cola. Caí. Ixi. Fale-se! Dá a mãozinha aqui, dá a mãozinha. Já era a soda cáustica da Coca-Cola? Pode fazer propaganda, é cola só. É cola. É cola, cola. Toma aqui na cola. Na cola da vitória. É estranho o nome, cola não tem sentido nenhum. Pois é, velho, tipo, nada a ver. Oh, aí. E aí, chegamos aqui, ó. Nossa, já tá aqui já. Tô, viciado. Rápido aqui, ó. Aqui a gente vai ter que... Caraca, isso aqui... A gente vai ter que virar a câmera. Nossa, morri pro queijo. Isso é um queijo? Parece, tá estresse queijo, mas parece um queijo. Vamos passar aqui pelo queijo agora. Ok. Ó, o amarelo aqui, ó, não mata, viu? Não mata? Ai, que estranho. Não, acabei. É, deve ser algum bug, alguma coisa. É, pra ser um obstáculo isso aí, mas tudo bem, vamos passar aqui, ó. Mó sofrimento psicológico aí, eu tô vindo pelo cantinho. Né? Todo mundo indo pelo cantinho, a gente vai passar por aqui. Porque nós somos espertões. Pulando hambúrguer. Mano, essa coxa aqui tem nada a ver com o McDonald's. McDonald's é só... Aqui no Brasil, né? Sei lá como é que é lá nos gringos. Ah, é verdade. Aqui a gente só tem hambúrguer. Você quer dar dois hambúrgueres, alface, queijo molho? Com queijo extra, por favor. Aqui a gente tem que adivinhar, eu acho. Ah, acertei! Não, mas nossa, não, morri! Morri! Qual que você foi? Fui no esquerdo, esquerdo. Não vai esquerdo, vai outro. Escolhe um aí. Ah, eu já fui no meio já antes, então não vou no meio não, tô de boa. Então, acertou, aqui. Miserável. E agora? E agora? Ai, ajuda, tô afogando! Ajuda, tô afogando! Ajuda, tô afogando! Aí, ó, voltou. Voltei. Caraca, você foi por qual? Eu fui no da direita, não vai. Da direita, eu vou no meio. É na esquerda. Ah, morri de graça. Nossa, pera, vamos que a gente vai conseguir. Tá, é esquerda. É uma distância de um pro outro aí. Direita. Opa. Direita. Beleza. Agora a esquerda de novo. Tá morrendo por nada, velho. Agora eu vou no meio, né? Ainda não teve nenhum no meio. Não é possível que não vai ter pelo menos umzinho aqui. Ó. Ah, moleque, acertei. Vai, esquerda. Oh. Direita. Dando espacinho. Eu tava morrendo à toa, sei lá o que tá acontecendo. Não. Qual que é aqui? Direita. Não, esquerda. Esquerda. Ah. Meio. Gerou um trauma na criança. Nossa. Boa, vamos agora continuar. Não. Nossa, como é que vai pular isso aqui? Peraí. Ah, facinho. Beleza. Opa. Caraca, é um parcozinho, hein? Parcozão. Mas o que é isso aqui no McDonald's?
Será que é, sei lá, tipo M&M's? Será? Não tem sentido. Não tô entendendo isso aqui, não. Mas tudo bem, vamos continuar aqui com o parkour. Deve ser alguma... Não, sei lá, eu... Nossa, não... o que que é isso? Bacon? Caraca, parece. Nossa, pera, isso aqui é difícil, hein? Isso aqui você tem que dar um pulo e ir pra frente. Ó. Oh. Cheguei. Vai. Quase. Pula pra cá logo. Aí, boa. Que desesperador isso daqui. Nossa, ó, pro cantinho, pro outro, beleza. Aqui, agora, boa. Aqui no outro. Nossa, tô indo muito rápido, mano, tô pegando já. É, esquece essa parte que eu tô meio rápido. Tô nervoso. Pera, aqui, boa, no cantinho de cá. Ah! Conseguiu? Nossa, eu consegui. Boa. Morri! Será que só te passar em cima já morre? Parece. Então esse aqui é chapa quente. Bem no finalzinho ali, eu encostei na corda e fui teleportado pra outro lugar. Tá, tô quase chegando, calma aí. Mentira, nem sei se eu vou chegar. Cheguei. Tô aqui. Boa. Ó, os pacotinhos de batata, eu acho. Sei lá. Sorte. Vai. Aqui, boa. Caraca. Aqui agora. Nossa, tem uma tábua aqui. É um biscoitinho da sorte. Pulamos. Conseguimos de primeira. Chegando aqui, ó. Cuidado. Nossa, tem uns trem aqui que você não pode pisar em cima, não. Cuidado. Os parafusos, sei lá. Peraí, eu posso pisar no amarelo? No amarelo pode, só não pode nesse parafuso, hein, enferrujado. Nossa, você vai pegar tétano. Pera, passando aqui. Boa. Caraca. O que será que isso aqui tem a ver com o McDonald's? É o vermelho e amarelo, né? tem sentido, mas... A única coisa. É que basicamente você tá fugindo do McDonald's, né? Então você tá, tipo, passando pela parte, sei lá, construções. Nossa, é horrível isso daí. Nossa, essa parte é muito difícil. Qual delas? Essa aí que eu tô agora. Olha só. Nossa. Caraca. Aqui vai ter que ir bem devagarzinho. Consegui. Boa. Nossa, mano. Nossa, muito momento nessa tensão. Muita tensão. Mulher usando esse momento de tensão. Caraca. Nossa, quase. Quase que eu caí ali atrás. Eu também. Qualquer passo aqui a mais é fatal. Eu ia cair de burro, porque eu abusei da sorte. É, tipo, eu tô dando dois passos, sendo que é pra dar só um, porque eu quero ser a rapidona, sabe? Cheguei. Tamo na língua do... Como é que é o nome? Ronald McDonald. Ronald. Tamo na língua aqui dele. Cuidado, acho que esse rosinha mais claro não pode pular em cima. É chiclete. Nossa, eu pera. Eu sempre tive medo dele. Eu também, ele não é muito agradável, não. Nossa, eu fui teleportada. Pula na língua dele. Nossa, tem dois aqui no final. Então, pula em cima do maior. Nossa. Ah, você morreu? Eu morri. Caiu só seu corpinho aqui. Sério? Do queixo. Toma cuidado, o queixo é esburacado. Ai, por que esburacar o queijo? Para ficar igual queijo suíço. Isso, né? Eu nunca lembro o nome desse queijo. Acho que é queijo suíço. Eita! Nossa, pera. Tô quase chegando. Tem que dar um tempinho pra você se... É, que senão um tromba no outro já era. Aí, daí já era. Dá consegui. Ruim. Consegui. Aí, tô vivo. Não acredito. Agora pula. Nossa, que será que é esse aqui mais óleo quente escorrendo? Não sei. Radiação. É, não duvido nada. É que mantém as coisas intactas lá. É, tem batata que dura 20 anos. Pra mais. Olha lá, pulei. E ainda dá pra comer. Nossa, bom. Tem umas facas girando aqui. Caraca. Tem um sprint aqui, não? Não. Caraca, vou ter que esperar passar a faca. Foi. Nossa, você não pode ser atingida nem pela faca, nem pela tábua. Pela tábua não, pelo cabo dela. Cabo, é. Nossa, que é difícil. Nossa. Eu vou passar pelo cantinho, será que eu morro? Eu sou espertona. Ah, mano, ó, vamos roubar. Ah, quase. Passa pelo cantinho. Ai, a última certa. Caraca. Ao medo. Agora. Corre. Boa, passei.
pegar aqui o checkpoint. Nossa, só os hamburguizão aqui. Nossa, me deu fome agora, droga. Nossa senhora. Mas... Nossa, esse aqui não, você não afunda, tem uns que se afunda. Nossa, tá pulando junto de mim. Caí. Caiu? Caí. Fui eu? Sei lá, acho que não, foi porque eu pulei antes. Ah, por que que eu nasci aqui antes? Eu não peguei o checkpoint do hambúrguer. Mas eu passei em cima dele, que zoado. Será que ele tá bugado? Nossa, quero nem morrer. Nossa, pera. Nossa, calma, eu tô aqui no último. Vai. Tô te vendo vai, aqui vai. De longe. Aí, boa, consegui. Nossa, morre não, acho que esse checkpoint aqui tá bugado. Ah, piorou agora, agora que eu vou morrer. Pera, eu vou chegar aí. Beleza, aqui é tranquilo, favorável. Foi. Pular aqui de um cantinho pro outro. Passei mais um. Passando mais outro. Meu Deus, vai ser ouro. É ouro. É ouro. É... Eu vou indo já, aprendendo a se trombar aqui, né? Pode ir. Já tô chegando. Caraca, aí. Quase que eu caí aqui. Quase que meti a barriga no pão. Nossa, ele manda você pra trás se você pular errado. Sério? Foi teleportado. Pera, eu tô chegando. Tô chegando. Cheguei. Fui teleportada também. Que é isso? Aqui, ó. Nossa senhora, cuidado. Fui jogado longe. Meu Deus, você fez uma centopeia. Caraca, que pera. Caraca, então acho que a gente terminou o mapa, né? Acho que sim, hein? Bom, galera, então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Esse mapa foi muito fácil. Escapei do McDonald's. O que você achou desse mapa, gente? Gostei, foi bom. Me desafiou mentalmente. E aí a gente conseguiu. O professor vai ficar feliz. Bom, galera, aquele outro mapa que eu tinha trago escapando do bebê do mal foi muito mais difícil que esse, então eu achei esse aqui muito fácil. Peço pra vocês que se vocês gostaram, deixa aquele likezão maroto, compartilha e comenta o que vocês acharam do mapa. Vou estar deixando o mapa aqui na descrição do vídeo se vocês quiserem estar jogando, beleza? Então, é isso, dá um tchau pra galera, gente. Falou, galera, bora deixar o apoio que é muito bem-vindo, é nóis, tamo junto, beijão pra vocês e vambora. É isso aí, galera, o canal da gente vai estar aqui na descrição do vídeo, passa lá, um conteúdo bem fera mesmo. E muito obrigado por assistir até aqui e até a próxima, fui!